O IPESP divulgou uma pesquisa sobre a corrida eleitoral de 2022. O ex-presidente Lula lidera com 44% das intenções de voto. Bolsonaro está em segundo lugar com 24%. E para Rodrigo Constantino, a economia até pode guiar o resultado das urnas do ano que vem. A economia é sempre um fator importante. Muita gente vota entre aspas com a barriga. É aquela sensação se a situação está melhorando em casa. Se eu estou empregado, se eu estou colocando comida para meus filhos, eu me sinto melhor. E isso tem alguma associação direta com quem está no comando do país. É, mas nós temos que lembrar que tem uma pandemia. Eu, de novo, já trouxe essa reflexão aqui, trago novamente por conta dessa pesquisa. Faço sempre a ressalva: né? uma fotografia muito distante do dia da eleição. Eu questiono a metodologia, questiono quem vai à rua. É, ou, ou pega o telefone para fazer é, essas enquetes. Né? Eu, eu acho que existe, existem muitas ressalvas, mas assumindo que é mais ou menos nessa linha. O incumbente que está tentando reeleição num momento de pandemia, ou seja, de estrago econômico muito grande, tem sido punido nas urnas. É isso que nós temos visto aí mundo afora, aqui nos Estados Unidos, agora no Chile, que nós vamos comentar, em outros lugares. Então, é óbvio que há um impacto natural. Né? Tudo piorou. E de alguma forma isso é descontado em cima de quem está no governo. Agora, quero crer que a maioria dos brasileiros, na hora de realmente decidir lá em 2022, vai levar em conta o que causou esse estrago econômico maior. E aí não é associar diretamente ao governo, à política econômica, é porque a economia não vai bem. Mas tem um motivo para isso, né? Lockdown de governador, lockdown de prefeito, eh, tem a inflação, que é um fenômeno global por conta desses lockdowns e dos bancos centrais inundando eh, os mercados com, com liquidez. Então, assim, não é uma coisa trivial, mas isso exige algum grau de análise né? mais apurada, mais embasada, que uma ala do eleitorado não vai fazer. Então, eu não tenho dúvida que essa situação em que estamos vivendo hoje, essa fotografia, ela penaliza o incumbente que tenta uma reeleição. É, resta saber se a economia vai melhorar daqui até lá e resta saber se uma parcela significativa vai ter a noção, vai conseguir compreender que esse estrago econômico não é fruto da política econômica do governo atual, e sim resultado da reação à pandemia, em especial de prefeitos e governadores.